conversando com o comandante do Corpo de Bombeiros, Coronel Frederico, com o secretário de Segurança, Carlos Videira, né, pedindo absoluta prioridade no combate a esses focos de incêndio. Então, quero agradecer a chegada dessas aeronaves que vão ajudar nessa situação terrível que está passando a nossa cidade. Então, para amenizar essa situação, ressaltar aí, né, todo o comprometimento da corporação, do governo do estado, do Corpo de Bombeiros, dos brigadistas, da comunidade, para que a gente juntos, né, possa combater essa situação emergencial, uma situação difícil, né? Vivemos aí um período de seca que talvez seja o maior dos últimos 50 anos, mas agradecer ao governador Eduardo Villa, que tem dado atenção para que a gente juntos, né, supere a situação difícil que o Corumbá passa. Vamos em frente e continuar trabalhando.